Fala galera, vamos para mais um vídeo pegando na hora. Mais um porque eu tô gravando já tem algum tempo aqui. Eu tô só trocando de camisa pro povo para dizer: ah, rapaz, ele grava todo dia, que nada. É tudo um atrás do outro, eu só troco de camisa. Mas é isso aí, já deixa um like, se inscreve no canal para me ajudar a bater 1 milhão nesse canal. Já tá passando da hora, né? Então é bom eu dar uma trabalhada, né? O que eu vou fazer agora, né? Bora de Bill do Piseiro. Tô em débito com ele, com várias músicas que ele lançou. Vou colocar aqui Bill do Piseiro. Vamos ver o que vai sair. Tem esse CD novo dele que ele soltou tem 11 dias, Só Enchendo e Derramando. O detalhe é que a gente já sabe, né? Bill do Piseiro usa muita vinheta, então eu não vou pegar a vinheta agora, mas a gente vai pegar pelo menos o que der de melodia, harmonia, solos e... vamos ver o que vai sair. Rasga, papai! Essa aí já começa com vinheta, ela não tem solo, né? Ela tem tipo um... eu acredito que seja na própria vinheta, não sei. Mas vamos caçar o ritmo do Bill aqui. Eu acabei de gravar um vídeo de pegando na hora do Josué Bom de Faixa. Vamos pro do Bill agora. Vamos que vamos. Eita, gota serena. Essa loucura, moço. E ela é, essa música é mais lentinha, né? Ela é... guitarra mais alta. Vamos botar a guitarra pra estralar. Atualizadinha, né? E o Bill é... sempre ele solta uns trem aí diferenciado. Enquanto o sol não chega, vem por cima cavalgando. Eita, papai! Saudade do tempo que eu bebia. Aquele solinho do início não é na vinheta, porque a vinheta já entra aqui sem ele. Então, eu penso assim, né? Se o cara for soltar, ele já solta direto na voz, né? Aí que velocidade. Feito com a clave, né? Igual essa música também é feita com a clavezinha, né? Deixa eu ver se eu acho ela aqui nos timbres, né? Ela eu acho que é nos pianos, né? Vou botar aqui clave. Vamos lá. Ô, demora, bicho. Não tem nada não. Tenha paciência, amigo. Tenha paciência. Esse vídeo vai ficar um pouco mais... rapaz, não achei não. Não apareceu não. É isso aqui, só que com a oitava baixa, né? Tipo isso aqui, só que a oitavinha lá embaixo, né? Deixa eu ver. Próximo.
Fuga na Viatura. Vamos lá. Vinheta de novo, viu? Bota a mão na cara e faz escama de bandido. Ela toda parte mocha de cor e perigo. Mas eu sou maloqueiro, tô jogando a madrugada. Passou na lá de mim, eu quero ver total. É um acorde só. Fugar na viatura, de Glock na cintura. O bode não tem placa, se não tem mais fuga. Fugar na viatura. Solo. Alô, Bruce da Hornet, tamo junto. Ah, o solo é vinheta também. Alô, Neto Raia, sua gira derrubando. Defendo o paredão, alô. Vamos pra próxima. Essa aí é só um acorde e o solo é vinheta também. Então não tem frescura. Vamos embora. Rave do piseiro. Vinheta também, mas é um forrozinho, né? Só sustenido. A marquejada começou, vai rolar o devaneio. Já tá tudo preparado, cerveja, uísque, gelo. E depois da meia-noite, já tá todo mundo bem. Só comer ou vou chupar, essa é a rede do piseiro. Ela é dó, ela... Dó, Fá menor, Ré sustenido. E o solo é vinheta. Vamos pra próxima. Não tem segredo. Vida de solteiro. Vamos ver. Abra a bala e solta o som e rola o seu forró, menino. Essa é a do grego, né? Que o chegou. Dó menor, ela já solta. Mas isso é meio bom dizer. Chama o bobo, chama, chama. Ai, que saudade que eu tava nessa vida de solteiro. Mas a queria do solteiro do piseiro. Tava quase esquecendo do gosto que é que deu. Essa aí não tem nada. Na verdade, eu não gosto dessa música. Essa é a verdade. Daqui pra sempre, dá pro outro batidão. Já toco ela, mas vamos ver que tom que tá. Abra a bala e solta o som. Abra a bala e solta o som. Todo mundo falou. Si menor. Ré menor. Ré, Ré menor. Si menor, Ré, Fá sustenido menor, Mi. Não, Mi não. Mais. Essa eu já toco também. Vamos pra próxima. Inclusive eu tenho um vídeo tocando ela remix aqui no canal. Solto no piseiro. Vamos lá. Mais uma pressão de alfabeto. Além do matuto, além de ferro. Que bom jogo. Sai daí, coração, mas isso aí não é amor, é safadeza com paixão. Sai daí, coração, mas isso aí não é amor, é safadeza com paixão. Sai daí. Padrão e o solo, vinheta. Aí o Bill não colocou nada pra me pegar nas músicas, né, velho? Aí ele facilitou, né? Facilitou pra caramba, viu? Sou rebelde? Ah, eu pensava que era rebelde da banda Rebeldes lá do México. O que? Não tá muito aqui. Tá gravando aí, ó. Si menor.
menor, lá, ré, caidinha, si menor, mi menor, fá sustenido com sétima. Simples. Mudou completamente, calma aí. Calma aí que deu errado aqui, amigo. Calma, amigo. É o que? Vai gravando aí já. Opa, passei uma nota errada. Ela começa si menor, mi menor, lá, ré, aí sol, é sol, mi menor, fá sustenido. Tinha passado errado. Aumenta um tom para dó sustenido menor. Legal, e aqui deve ser ré. Para não encher meu carro de novinha, eu vou fazer o que se eu tenho dinheiro para gastar. Eu vou trabalhar, eu vou trabalhar. A namorada me deixou, eu vou cair na putaria. Pegar meu para não encher meu carro de novinha, eu vou fazer o que se eu tenho dinheiro para gastar. Eu vou trabalhar, eu vou trabalhar. Rapaz, que doideira, velho. Ela volta pro si menor. Vamos embora. Essa aí não tem solo, solo é vinheta também. Vamos ver se alguma vai ter solo. Pelo menos uma. Maria. E eu vou bala e solto o som e vou passar pra rapidinho. Que o resto chegou, papai. Mas se sabe o que fizer. Chamando a bola, tchau. Fá menor. Essa música tem solo. Vamos lá. Virgem Maria. E eu vou balançar com o som e vou passar pra rapidinho. Que o resto chegou, papai. Mas... Papai, eu não rei, não, não, não.
Mas ela é bem devaquejada, essa música não tem segredo, não. Ela é bem em cima mesmo da melodia, não tem nada demais. Vamos embora! O melhor vaqueiro do Brasil. Falam que o melhor vaqueiro do Brasil sou eu. Pensam que o melhor cavalo da pista é meu. Como que eu sou uma estrela no meio do povo. Que meu dinheiro é muito e o meu povo é novo. Mas eu não roubei nada, foi Deus que me deu. Antiga também, essa daí é bem conhecida. Então galera, eu vou encerrar o vídeo por aqui, porque já tá muito, muito longo e vai sair mais um do Bill ainda, porque tem um outro promocional que ele soltou antes desse e eu também não gravei. E é isso. Se você ficou até o final, deixa aí, escreve aí, até o fim. Eu duvido muito porque esse vídeo ficou longo. Mas é isso aí galera, valeu, fui.